é o canal Padawan Gameplays, que vos fala da pessoa in the house. Galera, uma corridinha aqui se chama Allride 1.0, feito pelo Gustavo Hausmann. Gustavo é um chute lá do canal que faz corridas, ele é do grupo CCC. Ele tem algumas corridas aí, depois eu coloco pra vocês aqui o Twitter dele e o link dessa corrida, beleza? Vamos conferir? Vamos dar aquela conferida, ver se é boa mesmo. Vamos lá, Allride 1.0 sem contato, show de bola. Vamos ver qual é, irmão, campo aberto aqui no aeroporto. Em geral tá fazendo muita corrida no aeroporto agora, né? Já fiz, sei lá, umas 5, caraca, tem uma galera, maluco. Já fiz, sei lá, umas 10 corridas ultimamente no aeroporto. Deve ter o que, as 12 cabeças, 16, tá cheio o mapa, caraca, muita gente. Quem vai ser o primeiro? Bom, provavelmente será o próprio Gustavo, que também está na corrida do criador, né? Vamos ver quem será o primeiro. Eu sei que eu já não vou ser, porque olha o nível da parada. Olha, cara, tem 15 cabeças, galera, 15. Ninguém já destruiu os cercados todos, não tem mais nada. Não precisa nem de rampa mais. Todo mundo de T20? Eu tô de XF, galera, eu me garanto com XF. T20 é bom, ele é veloz realmente, mas XF é XF, né? Aí meu XFinho. XF aqui só passando a galera, só passando. Só passando. Dizem uns doidos por aí, passando. Não posso ficar lá embaixo, pô. Aí é esculacha. Tô em sétimo. Tô aí na metade da galera. Tá bom, na metade tá bom. 50% de aproveitamento, então. Eita, não cai não. Não cai não. Quase que eu caí lá embaixo, cacilda. Aí pra voltar é um inferno, suplício. Então, mas o Gustavo tem um atalho, cara. Estacionamento. Eu joguei outra corrida dele e eu já sei que essa aqui também tem estacionamento. Olha lá. É aqui, tem que virar aqui, ó. Em geral foi pra lá, né? Mas não é pra lá, é aqui, ó. Ah, eu já joguei essa corrida aqui uma vez pra testar. Eu sei que a corrida é bem legal. Só que tem que entrar no estacionamento, isso ninguém sabe. Bom, mas até que a setinha indica direitinho, né? E eu sempre faço. Ah, segunda vez, terceira vez que eu tô jogando essa corrida aqui, ó. Eu sempre faço caminho inverso. Porque a outra foi de duas voltas, então eu já sei como é que é o esquema. Opa! Tô em segundão, quem sabe tá em primeiro? Ah, o próprio Gustavo, só podia, né? O próprio dono da corrida tinha que estar em primeiro, óbvio, né? E aqui, ó, a gente vai aqui, tenta vir aqui, ó. Que horrível que isso foi. Mas tá bom, nice. Importante que eu passei, podia não ter pego isso, porque era melhor ter quebrado as barreiras. Gastei muito tempo. Opa, agora vamos lá. Vamos pro Allride, eu quero de primo, hein, XF. XF, de primo, XF. Ah, XF, tá de zoeira, XF. Eu não vou nem dar restart, eu vou voltar aqui, ó. XF. De segundo, então, XF. Se bem que amassado desse jeito, eu nem sei. XF, de segundo, XF. Não me decepciona, amigão. Amigão. Ah, me decepcionou. Acho, cara. Aí, já chegou mulão agora. Agora chegou mulão. Vamos, XF, de terceira, XF. Não decepciona. Decepcionou papai, não. Aê, não decepcionou papai. Tô em segundo ainda, que delícia, XF. Gostei. Até que enfim, caraca, XF. De terceira. Tá bom. É justo, é justo. Aqui é pressão total e ninguém deve estar se matando. Se matando não, porque não dá pra se matar, mas olha, essa corrida aqui com contato é um inferno, porque aquelas entradas ali das pistas do aeroporto é muito estreito. Ninguém ia parar naquela rampa ali que ninguém passava. Ia parar a polícia, ia parar exército, marinha, aeronáutica. Até os aliens iam parar naquela rampa ali. Podia ter ataque alien, né? Opa, essa rampinha aqui é marota demais, é muito boa. Essa curvinha aqui, delícia. Vou tentar fazer de novo aqui, ó. Opa, tem que soltar o acelerador, senão tu vai lá dentro. E aqui, que segura o acelerador. Que bonito, que bonito, que bonito. E aqui, e aqui.
passo pelo mais difícil. Caraca. Atenção, vou chegar em segundão, que beleza. Quem será o primeirão? Eita. Ah, o Gustavo tava ali, só me esperando ali. Nem precisava, cara. Eu ia te ganhar de qualquer jeito. É, galera, cheguei em primeiro, mas não valeu que o Gustavo deixou eu chegar e ficou me esperando na chegada. Mas tá beleza, faturei ali 20 pilas quase. Vamos pro repeteco agora daquele jeitinho special, daquele jeito, vamos lá. É, galera, tamo de volta aqui em Allride 1.0 daquele jeito. Uma voltinha daquele jeito vai ser um inferno. Você imagina quando começar a chegar a polícia, exército, marinha, aeronáutica, quero nem ver. Vai ser um furdunço. Furdunço ou furdúncio? Não sei como é que se fala. Mas vai ser um caos. E tem 16 cabeças, cacete. Isso aqui vai ser uma desgraça total. É fadado ao fracasso já. Já nasceu morto já. Já nasceu, não tem como. Apesar que eu tô em quarto, não vamos falar tão mal da corrida assim. Ih, passei geral. Não tô tão ruim. Segundo, que delícia. Pensando bem, não vai ser tão ruim não. Não vai ser tão ruim se eu me mantiver em segundão. Se eu cair pra sétimo, oitavo, aí a jurupoca vai piar. Porque aí, meu irmão, não tem jeito. Eu vou passar depois, eu vou chegar nos lugares depois que já tiverem 15 pessoas. Aí a chance de você se ferrar é muito grande. E esse XF escroto, por que ele rodou desse jeito, imbecil? Eu tô achando que tem alguém que tá jogando C4. Eu acho que é esse corno aqui na minha frente, que eu não sei quem é. Mas eu acho que ele tá jogando C4, imbecil. Ah, jogar C4 na tua avó, rapaz. Tô no almoço dela, C4, você não vai gostar. Mas eu tenho uma vantagem sobre o corno que tá jogando aqui. Ele não sabe que tem que entrar no estacionamento. Isso é bom. Ele vai passar direto, porque todo mundo passa direto. Isso daqui é mal sinalizado. Eu já falei isso pro Gustavo, inclusive, que é mal... Mas tá bom, deixa assim mesmo aí. Ou ele entrou? Ih, não, o cara entrou aí. O cara sacou e entrou, vai ver que o cara já jogou. Vai ver que o primeiro é o Gustavo. Não é. Ou é? Não sei. E agora, quem é o primeiro? Sei lá. Eu sei que eu tô fazendo o mesmo caminho de novo. É que eu tô fazendo o caminho inverso do cara que tá aqui. Carro vermelho, não sei quem é. Deixa eu ver quem é. Eu sei que eu tô em primeiro, isso que importa agora no momento. Eu tô em primeirão. Jogo de peteca e primeirão lá. Que delíquia. Esse checkpoint aqui é bem escroto também. E eu vou dar mole nada, eu vou inventar ali não. Eu vou por aqui, ó, tá tudo aberto. Ó. Passar em primeiro, ó. Eu quero o XF. XFinho do meu coração. Vamos passar de prima, tá? Você já fez isso aqui 3 vezes. Vai, XF. Vai, garoto. Ah, garoto, já começou mal. Já foi errado. Tudo errado, filho da mãe. Passou no outro de terceiro. Esse cara desviou também, esse daqui. Vai, XF. Aê, XF, terceiro, que beleza. Vai, meu filho. Agora corre, né? Demorou pra caraca pra passar, pô. Parecia que você era manco, cara. Pô, pelo amor de Deus. Não é a manco, não, manco. Pô, cara, vamos lá, XF. Terceira posição, tava em primeiro, cara. De primeira pra terceira é uma queda muito brusca. Se tivesse em último pra terceiro, tava feliz, mas, pô, primeira pra terceira, você tá escoachando, XF. Tudo bem. Vamos nessa. Pressão total aqui pra finalizar bonito, pelo menos. Olha um salto bonito. Isso, esse foi lindo, XF. Explode não, cara. Aí, pô, não tem por que explodir. Explode nada. Vamos lá. Pressão total. Aí, garoto. Curvinha show. Bom, vamos chegar em terceiro, né? Essa vai ser a nossa posição, porque não tem ninguém atrás. Não tem ninguém na frente. Acho que os dois primeiros já chegaram. Não sei quem foi. Vamos descobrir daqui a pouco. Mas com chuva, realmente é bem mais tenso.
Vamos lá, pressão total aqui. Opa, terceira position com o driftzinho show. E ulala. É, galera, aqui diz que eu cheguei em segunda, mas eu cheguei em terceiro. Vai entender, né? Loucura desse jogo. Bom, é isso aí. Se você gostou dessa corrida, galera, não esquece de dar o like aí embaixo. Não esquece de compartilhar com os amigos, daquela favoritada que você compartilha automaticamente com os amigos. Não esquece também de se inscrever no canal. Não esquece também de seguir no Twitter, Facebook e nas redes sociais, beleza? Valeu, galera. Tamo junto aí. Até o próximo vídeo. Um abraço. Valeu. Fui.